Tudo bom, pessoal? Bom, hoje vamos começar um vídeo diferente. Como nós tivemos, muita gente comentou, elogiou o vídeo que nós falamos sobre locação de imóveis. Eu trouxe aqui o UAU, que vocês já conhecem do Tudo bom, canal pessoal? CA. O UAU é Realtor e ele vai poder trazer para vocês uma série de informações. Porque muita gente perguntou para a gente lá como é que funcionava essa questão. Eu usei números que são números de um credit score alto, acima de 830, e geralmente para quem já tem aí um histórico muito bacana de crédito. Então ele vai dar um valorzinho muito pequeno de entrada de financiamento e vai pagar uma taxa de juros muito, muito, muito baixa. Muita gente perguntou para a gente como é que funciona, por exemplo, para um brasileiro que chega aqui nos Estados Unidos, independentemente dele querer visto ou não, não vamos falar disso. Ele quer investir aqui nos Estados Unidos para ter uma renda em dólar, de um aluguel. Que eu terminei o vídeo falando para vocês. Esse sim eu acho que é um bom negócio. Você comprar um imóvel para morar nele, eu não acho que é um bom negócio e mostrei os números. Mas para investimento, principalmente para quem quer ter um rendimento em dólar, às vezes o que ele recebe de prestação acaba sendo mais ou menos a mesma coisa. O que ele recebe de aluguel acaba sendo mais ou menos a mesma coisa que ele vai pagar de prestação. Então, se ele der, vou dar um exemplo, se ele der uma entrada de X% e alugar o imóvel e ficar 30 anos com esse imóvel alugado, sem que ele receba nada, absolutamente nada, zero, Não, zero, não tirando dinheiro não daquela tirando dinheiro, operação. nada, só pagando, já foi um excelente Com negócio. certeza. Né? No final de 30 anos aí já foi um excelente negócio, porque ele pagou de verdade 40%, 30%, 20% do valor do imóvel, não sei, a gente precisa fazer uma conta. Mas que ele dê 40% do valor de um imóvel, mais a valorização desse imóvel durante Todo 30 esse tempo. anos, mais os 60% que ele recebeu, só que na verdade ele não pôs o dinheiro, ele simplesmente deixou o inquilino e pagando esse imóvel para ele. Isso. É um excelente negócio. Com Né? certeza. Então, para quem pensa dessa forma, pode ser uma coisa bacana. E eu trouxe o UAU, que vocês já conhecem, para a gente falar sobre algumas coisas que a gente colocou aqui. E ele, com a expertise dele, vai poder trazer para vocês um monte de informação que eu acho que é bacana e é interessante, principalmente para quem pretende ter uma rentabilidade em dólar. E legal, Daniel. Primeiro, obrigado por a gente estar aqui, abrindo mais uma vez Obrigado você. espaço para a gente participar no seu canal. Eu acho que você foi muito feliz naquele vídeo. Realmente conseguiu passar uma ideia e muita gente tem essa briga interna. Ah, não, mas eu quero ter a minha casa, onde eu vou morar na minha casa, de lá ninguém me tira. Tem muito esse Eu sou filho de pensamento. mineiro. Eu sou filho de mineiro. Eu sei como é que é o negócio. E Meu pai perfeito. falou a vida inteira isso. Não, você tem que ter a sua casa. Pai, mas não precisa. Não, você tem que ter a sua casa. É uma cultura. Isso vem da cultura do brasileiro. Não está errado Não, que lógico você que tem que ter a sua casa, mas em nenhum momento no ditado falou que você tem que morar na tua não. casa. É. Exatamente. Então, aproveitando um pouquinho esse histórico, eu acho que foi muito feliz em demonstrar que realmente, em termos de custo ou custo de oportunidade do seu dinheiro, vale mais a pena você alugar do que comprar um imóvel para você morar, tá? Certo. E aí a gente realmente entra nessa segunda parte, que é: você vai continuar tendo a tua casa, mas vai ser uma casa onde você vai alugar para outra pessoa. E aí as pessoas começam a ter uma dúvida: mas peraí, se não vale a pena eu comprar para eu morar, como que vale a pena eu comprar para outra pessoa morar e pagar um aluguel? Certo. Como é que fecha essa conta? Bom, normalmente, quando você vai comprar a tua casa para você morar, você vai comprar uma casa onde você tem um valor maior e o custo de aluguel dessa casa ele é menor proporcionalmente. Certo. Sendo que se você comprar um imóvel para investimento, você vai logicamente buscar imóveis onde você vai ter um custo menor e proporcionalmente o valor do aluguel é maior do que em determinada região, devido à demanda e tudo mais. Isso é uma coisa legal que eu gostaria de passar para as pessoas. Eu tenho muitos clientes meus chegaram aqui nos Estados Unidos há algum tempo atrás e compraram imóveis na planta. Né? Um deles, inclusive, comprou quatro imóveis simultaneamente de 1 milhão
cada um. Uhum. Hoje vale 1.200.000, 1.500.000 esses imóveis, mas ele não consegue alugar esses imóveis por mais de 4.000-5.000 dólares. Uhum. Ou seja, ele por si próprio chegou à conclusão de que foi um péssimo negócio. Né? Lembrando que um imóvel de 1.000.000, se você alugar por 4.000 dólares, você não está ganhando 0,4. Não está. Você não está, porque você ainda tem o imposto, que é o proprietário que paga. Condomínio. E você tem o condomínio, que também é o proprietário que paga. E a manutenção. Sem falar na manutenção predial. Então, assim, realmente, esse é um exemplo prático, onde você vai comprar um imóvel melhor para sua família morar, para você usar como residência, ele não vai ser um bom negócio quanto você alugar um imóvel e usar aquele mesmo valor em uma propriedade voltada para a locação, que daí sim é um investimento que vai te trazer um retorno maior. Exato. Eu prefiro 5 apartamentos de 300 mil do que 1 apartamento de 1.500.000. Com certeza. Com certeza você vai ganhar 3-4 vezes mais em 5 apartamentos de 300 mil do que 1 apartamento de 1.500.000. Então, a primeira coisa que as pessoas têm que fazer é conversar com o realtor de confiança dele, uhum, né, para que você possa ter essa orientação de qual a melhor região que dá para você investir, sem paixão. Né? Uhum. Quando a pessoa fala em investimento, não pode ter paixão, não pode ter coração. Você tem que pensar no retorno e na segurança do seu investimento. É isso aí. Pensar quanto tempo você vai demorar para retornar, quanto você vai retornar, quanto você vai ter que investir naquele imóvel. Né? Eu comprei um imóvel há 2 anos atrás, paguei 75 mil dólares nessa oportunidade. O imóvel vale hoje 190 mil. Eu paguei 75 mil, gastei 15 para reformar, a pessoa estava desesperada para vender, existem oportunidades. Com certeza. Sim, com certeza. É, e eu tenho esse imóvel alugado por 1.960 dólares por mês. Tenho aí as despesas, 400 e poucos, quase 500 dólares de despesa por mês? Tenho. Sobra 1.400 limpo no meu bolso, um imóvel que vale 190 mil. Mas que você gastou 90, eu gastei 90. Ou seja, o seu retorno está superior a 1,5%. Com certeza absoluta. Uhum. Então isso é um negócio em que você precisa conversar com quem entende, com quem manja do mercado para poder te dar esse tipo de ofertas, buscar esse tipo de ofertas, esse tipo de oportunidade. Quem faz isso é alguém que tem a licença de realtor. Tá? Vamos lá então. Chegamos à conclusão de que vamos pegar uma área aqui em Miami. Vamos pegar, eu acho que um lugar bacana para se investir agora é essa questão de Hallandale, algumas áreas de North Miami, uhum, Hollywood está crescendo bastante. Com certeza. E você acha coisas de valor menor e valor de locação bacana. E é uma área que está se renovando. Então, sim, realmente você tem alguns imóveis já antigos que demandam alguma reforma, alguma coisa. E estão surgindo novos imóveis, ou seja, você vai ter já, num primeiro momento, a perspectiva de valorização do seu imóvel. Sim. Se você compra um imóvel que necessita uma reforma, você vai ter o equity aí para você realmente fazer essa reforma e já lucrar comprando esse imóvel um pouquinho mais barato. Bacana. O que que um brasileiro precisa, agora indo para aquelas perguntas que as pessoas fizeram, o que que um brasileiro precisa para comprar um imóvel aqui, vamos dizer, ele quer investir, ele procura você. Eu vou dar uma sugestão para vocês, que vou só fazer um parênteses aqui. Claro. Muitas pessoas, muitos clientes, amigos meus, chegam para mim e falam assim, olha Daniel, eu conversei com 1, 2, 3, 5, 10 corretores, eles estão procurando imóveis para mim. Eu vou contar uma coisa para vocês. Eles não estão procurando imóveis para você, tá? Eles olham ali, mandam 2, 3 para vocês, porque eles não estão nem aí com você, porque a verdade é essa. Aqui, ninguém perde tempo, tempo é dinheiro. Se ele percebe que você está fazendo pesquisa com outro corretor, ele sabe que você está fazendo barganha, pesquisa de mercado, que isso só vai tomar o tempo dele. Então ele não vai prestar atenção em você. Foquem em um único profissional, seja ele qual for. Foquem sempre em um profissional aqui nos Estados Unidos, sob pena de alguém perceber que você está com 1, 2, 3, 4, está fazendo pesquisa de mercado, eles vão parar de atender você e vão falar, não, então faz lá com ele, deixa ele perder o tempo dele, porque a gente sabe que isso só vai gerar mais volume de dor de cabeça e trabalho e acaba muitas vezes não dando resultado nenhum. Tempo aqui é dinheiro, as pessoas valorizam muito isso. Então, escolham um, foquem nele. Perturbem mesmo ele, mas
foquem nele, porque ele vai dar para vocês, ele vai perceber que você está só com ele, uhum. e ele vai valorizar isso e vai trazer resultado para vocês. Isso mesmo. Não é? Muito bem lembrado. E outra coisa também, os corretores, eles se falam, né? Sim, então, sim. Muitas vezes a gente, já aconteceu várias vezes. Não, eu tenho um cliente assim, assim, mas peraí, como que ele está procurando isso? Tá, eu também já falei com esse cara. Então, uma coisa assim que... Os dois deixam de atender o cliente. Os dois param, realmente é isso que vai acontecer. Normalmente, a maioria dos corretores tem por costume, já até diante disso, quando é um cliente brasileiro, que a gente tem esse costume no Brasil de trabalhar com vários corretores, aqui é diferente. A primeira pergunta é, você já está trabalhando com algum corretor? Tá? E, logicamente, a gente depende da sinceridade da pessoa, falar que está trabalhando ou não, mas o fato é que se a pessoa fala, não, eu estou conversando com uma outra pessoa, não tem problema algum, continua conversando com ela, se lá na frente tiver alguma coisa que te desacredite a trabalhar com aquela pessoa, você volta a me procurar. Mas, por enquanto, trabalha com uma pessoa só, que realmente é isso que o Daniel falou, é uma questão de consideração, mas também é uma questão de foco, para aquele corretor realmente te dar a atenção que você merece. E, então, voltando para aquele parâmetro anterior, passa para a gente uma ideia do que o brasileiro precisa ter, trazer, comprovar. Quanto que ele vai dar de entrada, mais ou menos, num imóvel? Vamos pegar um imóvel aí na casa de 300 mil, que eu acho que entre 200 e 300 mil é a faixa mais interessante do mercado para quem pensa em investir. Vamos pegar um imóvel de 250 mil. Tá? Perfeito. Quanto que essa pessoa precisa dar de entrada? O que, que ele precisa comprovar? Quanto tempo demora uma operação dessa? Perfeito. Como funciona? Explica para a gente aí. Perfeito. Até é bacana porque isso vem de encontro com um vídeo que a gente gravou essa semana. Vai ao ar lá no canal do CA, aproveito para convidar o pessoal para assistir. Vai estar um pouco mais detalhado isso, mas vamos dar uma ideia geral para vocês. Então, o processo, por incrível que pareça, Daniel, o processo de financiamento para um brasileiro, ou para um estrangeiro em geral, mas especificamente o brasileiro, ele acaba sendo mais fácil do que para um americano. Ele é mais rápido, menos complicado do que o financiamento para um americano. É lógico, as taxas para o americano são menores, a necessidade da entrada é menor, mas em termos de processo, o financiamento para o brasileiro é muito mais fácil. Importante, muita gente não sabe disso, o visto que você precisa para financiar um imóvel aqui, turista. Você não precisa ter o visto de investidor, você não precisa ter o visto de estudante, é até bom que você não tenha, tá? Vou esclarecer uma coisa para as pessoas que às vezes eles me perguntam. Eu comprar um imóvel nos Estados Unidos me dá direito a algum visto? Nem de turista. Se você tiver um imóvel nos Estados Unidos, for aplicar um visto, renovar seu visto de turista, e o agente consular achar que ele não te deve te dar um visto de turista, ele pode negar o seu visto de turista, mesmo você tendo um imóvel nos Estados Unidos. Uhum. Uma coisa não tem absolutamente nada a ver com a outra, tá? Isso é uma dúvida muito comum, realmente. Se facilita, realmente não vai mudar nada. Nada. Para a questão do seu visto. Nem para bem, nem para mal. Não é lógico. Então, o visto de turista é um excelente visto para você financiar um imóvel aqui. Por quê? Se você tiver um visto de investidor, você vai ser considerado como um residente permanente aqui. E aí você vai seguir os critérios do cidadão americano. Então, já é um pouco mais complicado a aquisição do imóvel. Visto de turista, você vai precisar do seu passaporte, da cópia do visto, logicamente, o visto tem que estar válido. A parte de comprovação de renda. Tá? Aí podem ser extratos bancários, a carta do seu empregador ou a carta do seu contador, se você for um empresário, tá? Declarando aí a sua renda mensal e tudo mais. Isso é basicamente a documentação que você precisa. Qual uma renda ideal? Não existe, na verdade, uma renda mínima. É lógico, quanto maior a renda, melhor. Agora, o mais importante do que o valor da sua renda é o comprometimento dela. Então, porque o seu financiamento ele vai depender, primeiro, da sua renda, sim, mas principalmente do imóvel, da região que esse imóvel está localizado, do valor do imóvel.
Então, existem imóveis como casas, elas são mais fáceis de financiar com juros menores do que um apartamento de vacation, por exemplo, tá? De temporada. Então, depende muito do imóvel, do valor e, logicamente, da localização. Lá em Orlando, por exemplo, a gente tem uma região que é destinada à temporada e outra residencial. Então, os imóveis na área residencial, eles têm um financiamento mais fácil e mais barato do que os localizados na região de temporada. Mesma coisa deve acontecer aqui em Miami. Ok? Em termos de financiamento, o processo ele pode levar... Ah, a questão da documentação. Muitas pessoas perguntam, eu preciso mostrar o meu imposto de renda? Em alguns casos, sim. Em alguns casos, nem precisa do imposto de renda. Se você quiser uma taxa mais baixa, os bancos que vão te oferecer uma taxa mais baixa provavelmente vão solicitar o seu imposto de renda. Tem a ver também com a entrada. A entrada ela pode variar de 25% a 40% do valor do imóvel. Se você oferecer 40%, muito provavelmente o banco não vai solicitar seu imposto de renda. Para dar uma entrada menor, eles vão querer ver mais documentos. Então, isso é interessante. Tem pessoas que, por estratégia fiscal, né, não preferem mostrar um imposto de renda. Então, perfeitamente, existe financiamento disponível para você que não quer demonstrar o seu imposto de renda para um órgão aqui no exterior, para uma instituição financeira do exterior. Então, numa casa de 200 mil, vai dar em torno de 60 a 80 mil dólares de entrada. Aproximadamente, isso certo. Mesmo. Uma coisa vale lembrar, lembra da conta que eu fiz ontem. Se vocês pensam em comprar uma casa de 200 mil, vamos dar de 60 a 80 mil dólares, isso é a entrada, nós estamos falando só da entrada. Isso mesmo. Existem outras taxas, fees e outros valores que precisam ser agregados nesse valor, tá? Isso. Então tudo isso você tem que ver na hora da compra, conversar com o profissional que vai estar te orientando. E é legal para dar uma orientação geral, esse imóvel, vamos colocar uma média de entrada de 30%, porque realmente a maioria dos casos de financiamento a gente trabalha com 30% do valor de entrada. Esse dinheiro você tem que ter já disponível para você poder dar entrada no ato da escritura. Tá? Os outros custos que você mencionou, Daniel, eles giram em torno de 15% do valor do imóvel. Esses 15% eles estão divididos da seguinte forma. Parte desses 15% você irá efetivamente gastar com escritura, com toda a documentação, inspeção do imóvel, a originação do crédito, né, do financiamento. Em torno de 4 a 7% do valor do imóvel. Esses são os custos de fechamento. Tá? O que eles chamam de closing costs. O restante, os outros 8%, é o quê? É uma garantia que o banco quer ver na tua conta, você não vai gastar esse dinheiro, mas ele tem que estar lá disponível na tua conta dos 12 meses de parcela desse financiamento. É a garantia que você está dando essa entrada e você não vai ficar sem dinheiro para pagar a parcela no primeiro mês. Então ele quer ver, esse dinheiro ele não vai sair da tua conta. Ele pode ficar lá se você quiser, mas você tem que apresentar ele 30 dias antes do fechamento do seu imóvel. Quanto tempo demora essa análise? Ela pode demorar de 30 a 90 dias. Qual foi a mais longa que você já viu? Não, pode demorar muito dependendo do banco. Tá? Pode chegar a demorar 4 meses, até 5 meses no processo de financiamento. Quanto tempo foi? O normal são 90 dias. Se é um banco mais tranquilo e se o cliente colabora com a documentação, o fechamento pode ser feito em 45, 60 dias. Isso do momento que você escolheu a tua casa, fala, essa é a casa que eu quero, até o momento que você está pegando a chave dela e a escritura dela. Pô, eu estou imaginando eu como proprietário. Imagina, se eu sou proprietário de uma casa, alguém faz uma proposta, e nesses 45 dias, o que acontece com a casa? Ela fica ali aguardando. E se alguém fizer uma outra proposta e quiser comprar a casa? Mas
independente disso, existe uma lei na questão de imóveis, é. Se você achar uma casa hoje, se quiser adquirir essa casa, mesmo pagando à vista, tá? Você tem um prazo de 30 dias onde você vai fazer a inspeção dessa casa para ter certeza que ela não tem nenhum problema estrutural e nada. E também é um período onde você pode se arrepender daquela compra. É lógico, vai ter aí um depósito que de repente você vai perder se você desistir do negócio, mas é um período para você ter certeza que você quer adquirir esse imóvel. Esse período você tem que aguardar. Você não consegue fazer um fechamento em 2-3 dias, por exemplo. Entendi. Tá? Então, o financiamento, ele agrega tempo no prazo de aquisição do imóvel? Agrega um pouco. Mas é um tempo que ele é preenchido com inspeção, o banco vai enviar uma pessoa para analisar realmente o valor da casa. E tudo isso é para proteger. Logicamente, proteger o banco, mas proteger também o comprador. Sim, a verificação da escritura. Um valor muito acima do que realmente é o valor do mercado. Exato, exato. Bacana. Dá uma ideia para a gente de valores, percentual normal de locação. O que você acha que é um valor bacana? Uma casa de 200 mil, a pessoa consegue alugar por quanto? Lógico, pensando sempre na questão de investimento. Ele vai escolher um bairro legal, onde tem um valor agregado bacana, onde, lógico, ele não vai onde o coração dele vai mandar, que ele acha bonito, que aquele lugar, exato, é bonito. Ele vai aonde é o melhor ponto de mercado. Quanto que ele consegue ter de retorno nesse valor de locação? Importante. Guardadas as devidas proporções aí de localização, do risco, você deve observar qualquer investimento de 0,5% a 1% ao mês como um bom retorno. Qualquer coisa acima de 1% ao mês é excelente retorno para um investimento imóvel, na verdade aqui nos Estados Unidos, para praticamente qualquer investimento. E quando a gente fala em 0,5% ao mês, 1% ao mês, a gente está falando de líquido. Então, de novo, excluindo aquelas despesas que a gente comentou. Impostos, taxas. Exatamente, o condomínio. Tirando tudo isso, se você tiver um retorno de 0,5 ou mais, está um ótimo negócio. Qualquer coisa de 0,8 para cima, um excelente negócio. Ótimo. Pessoal, nós temos ainda aqui mais 4 tópicos para falar, só que eu não quero que esse vídeo fique muito grande, então eu vou fazer uma proposta pro Al. Vamos fazer o seguinte, a gente continua gravando aqui, e aí o segundo vídeo, a continuação desse vídeo aqui, a gente posta no seu canal. Perfeito, vamos e lá. E aí não fica muito longo o vídeo no meu canal e não fica muito longo o vídeo no seu canal. Legal. Pode ser? Então, pessoal, a gente convida vocês para dar um pulinho lá no Conquistando a América. Vou deixar o link aqui para vocês. E vamos continuar o bate-papo lá. Tá bom? Abraço. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.